É hoje. E aí, Dub, beleza? Sabe quem que eu sou, né? A caramba que deu no Petrohead, caralho. Ah, é verdade, minha, pô. Eu vejo que você gosta dos opalão, agora eu vou te levar a dar um rolê, velho. Mano, que verdade. Me assustei vendo o vídeo. Tesão, né, cara? Assusta. Tesão. Assusta. Não, da hora, cara. Puta, eu vou te levar a dar um rolê nela. Falou. Falou, um abraço aí, cara. Valeu, chefe. Eu amo aqui, não sei como você não gosta. Aqui é muito bom, rapaziada. Começando mais um vídeo. Rapaziada, esse maluco é o que acelerou com o Petrohead do Acarva. Coloca uns trechos bem rápido. Fala pra vocês, não tem coisa mais emocionante que isso aqui não. Olha isso, velho. Ele acelerou com o Luan Petrohead 4 dias, 150 mil visualizações, se não me engano. Ele tem uma cara, uma aspirada. Correu contra o gol de 100 mil do Petrohead. E, mano, foi muito louco o vídeo. Se você quiser, tem o link aqui embaixo. Ou vai lá no canal do Petrohead que tem o vídeo. Oi, o maluco tem o dom, você viu, velho? Uou, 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 uou. Jogando de lado. 335, irmão. 335, não é qualquer BMzinha, não. Chamaram de otário, de chifrudo, mostra a teta. Mostra a teta, tudo. Agora Dummy bandido. Olha. Puta cara de otário que eu tenho, chamar de Dummy bandido. Rapaziada, comenta lá embaixo. O Rally Art é tão bonito quanto o Evo? O que muda basicamente assim é a traseira. Que um é hatch e outro é sedã. Comenta lá embaixo o que você acha. E o que, que dá pra fazer pra deixar o Rally Art mais bonito? Porque essa traseira é bem polêmica, hein, mano? Opa! Opa! Isso é carro. Esse tá gripado, hein, pai? Eu amo aqui porque aqui não tem um monte de gente em volta e aqui é a entrada de estrada e aí os caras podem acelerar. É muito bom ver esse ronquinho. E aí? Meu pai está falando de você. Eu tô falando de você agora há pouco, cara. Eu vejo todos os vídeos. Falando mal pra caralho. Valeu. Deixa eu parar. Eba! Valeu. Tudo de bom. Satisfação, valeu, meu. Se todo domingo fosse assim. Ah, velho, como eu gosto disso. Pessoas falando mal de você. Nossa, quem der. Ih, rapaz. Como o nome do BMW faz, mano? Ah, sim, tem que sair de lado. Vamos ver se é o dono. Aí, ó. Cara, eu vim aqui só, mano, pra ver você. Posso tirar uma foto? Bom, pera, deixa eu pôr a máscara aqui que eu tava tomando energético. Quer gravar o carro ali saindo? Eu vou. A M3? É, eu tô indo com ela. Ó. Aquela BM lá é sua? É. Caramba, meu cuzão. Ó. Vai aparecer no vídeo? Porra, já. Já apareceu. Já apareceu, já. Pega a foto. Valeu, Deb. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Corre, é sujo. Caralho, que fita. Eu tô filmando os três golzinhos passando mó bonitinho do nada pra essa viatura. Eu falei, ixi, cara, isso da porra. Opa! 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 Opa!
Opa! Boa! E aí, Dami? Só faltou eu entendi a piada. Só faltou uma... Ah, não, tem sim aqui, ó. Prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Replay instantâneo. Tá piscando, tá gravando. A câmera na frente já entrega, né? Moleque, suave. Opa! Aqueles lá é sujo, parecia híbrido. E o carro elétrico, moto elétrica. Churrasqueira! Moto elétrica. Olha a foto. Oh, essas rodinhas pegando no sol. Ah, podia ser eu, né? É, mas parece que precisa trabalhar. Caralho! É verdade. Oh.
Obrigado aí, valeu por me atrapalhar. Eu vim só atrapalhar mesmo. É verdade. Rapaziada, o mundo não é mais o mesmo. Dois Fusca azul e ninguém se esmurrou. Rapaziada, vocês viram as duas características de um dono de Jetta e de um SI. O do Jetta anda devagar e troca pra segunda marcha. Só pra fazer o trá. E do SI, como não anda, ele vai. Só pra galera ficar achando da hora, achando que tá rápido. Mas tá a 30 por hora.
Yeah.